As tendas estão montadas e hoje fizemos um bom tempo. Por este andar, amanhã estaremos em Windsor Falls. Devíamos fazer o acampamento anual da irmã mais velha e irmã mais nova todos os fins de semana. Então, mas assim não seria anual. E se fizéssemos todos os fins de semana, deixaria de ser especial. Mas quanto mais o fizermos, mais aperfeiçoamos o acampamento. Lembras-te da primeira vez que viemos cá e a Rarity trouxe aquela tenda gigante? Eu ouvi isso, mas melhorei bastante e já trouxe menos coisas. Sim, desta vez só trouxeste 3 malas. Eu sei o que vocês estão a pensar, mas eu juro que só trouxe o essencial. Como estas luzinhas. É claro! Assim a vida no acampamento é bem mais bonita. Estas bagas devem ser boas para comer. Não! Segundo o meu livro, elas são extremamente venenosas. Hã? Ai! O que é que foi? Ouvi alguma coisa, pisei algo e vi aquela gruta assustadora. Pelos vistos, ainda me assusta um bocado por aqui desde o último acampamento. Não te preocupes, miúda. Desta vez tens aqui a tua irmã mais velha. Isto é espetacular! Este vai ser o melhor acampamento da irmã mais velha e irmã mais nova de sempre! My little pony, my little pony. My little pony. É importante uma amizade assim. My little pony. Dizer como é a magia para mim. Aventuras, um grande coração forte que me diz: ter amigos, tu vais ver A magia de ser muito feliz. My little pony. Sabes que tu és o meu melhor amigo. My Little Pony, a amizade é mágica. Os caranhas! Pôneis, protejam-se bem! Tentem não ficar presos em teias! E agora? Sigam, pôneis! A gruta assustadora, não! De onde é que viram aqueles bichos terríveis? E por que destruíram o acampamento? Elas aparecem mais na área da Luna Bay. Nunca as tinha visto tanto a este. Foram atraídas pela comida. É melhor esperar até ir embora. Oh, maçã podre! Agora o que é que vamos fazer? Tínhamos jogos para jogar e marshmallows para assar no acampamento e aqui não temos nada! Isso não é inteiramente verdade. Temos umas às outras. É verdade. E se vocês quiserem, podemos contar histórias para passar o tempo. Contar histórias? Eu tenho uma série de histórias para contar. Prestem atenção, são todas sobre mim, como sou espetacular. Estava a pensar em histórias de fogueiras. Mas nós nem sequer temos uma fogueira! Eu trato disso. Uau! Mas que corajosa! Não foi nada demais. Não vamos contar histórias assustadoras como no último acampamento, pois não? Já é suficientemente mau estar aqui. Não te preocupes, Scootaloo. Eu ia contar a minha lenda preferida e da Apple Bloom também. Oh, refere-te a Rockhoof? Oh, eu adoro essa lenda! Ele era tão forte e quando... Xiu! Nós ainda não ouvimos! Oh, ok. Mas é uma lenda tão boa! Sim, é verdade. Rockhoof era amplamente conhecido pela sua força incrível. Mas ele não começou assim. Sabem, Rockhoof era um pônei muito pequeno e filho de um agricultor. Tal como nós! Eles viviam numa aldeia perto de um vulcão gigante. E a aldeia estava protegida por um grupo de elite de pôneis guardas chamados Elmos Poderosos. E aquilo que o jovem Rockhoof mais queria era fazer parte dos Elmos Poderosos. Mas disseram-lhe que era demasiado franzino e fraco para proteger a aldeia.
Mas o Rockhoof não aceitava um não como resposta. Até que num dia fatídico, o vulcão entrou em erupção. Esta é a minha parte preferida! O que é que aconteceu a seguir? A lava desceu pela encosta do vulcão. E apesar do seu grandioso poder, os elmos poderosos não encontravam uma forma de salvar a aldeia. E tiveram todos de fugir. Mas os póneis habitantes da aldeia não queriam sair das suas casas. Eles passaram toda a sua vida naquele sítio. Não tinham outro sítio para onde ir. Por isso, Rockhoof decidiu fazer uma coisa louca. Ele lembrou-se de desviar o fluxo da lava e talvez assim pudesse salvar a aldeia. Começou a escavar um fosso. Espera aí! Completamente sozinho! É completamente impossível um pônei sozinho escavar um fosso a tempo de travar a lava. Nem eu conseguiria fazer isso. Ainda bem que o Rockhoof não acreditava na palavra impossível. Ele continuou a trabalhar, apesar de saber que as probabilidades de conseguir eram escassas. Mas estava determinado em concluir a sua missão. Até que algo mágico aconteceu. De repente, o Rockhoof ficou muito forte, mas a lava estava a aproximar-se. Apesar da sua determinação extraordinária e pura força de vontade, Rockhoof conseguiu um lugar merecido nos Elmos Poderosos. Grande história, Applejack. Mesmo que não seja sobre mim. Por muitas vezes que eu ouço, adoro sempre esta história. Vamos ver se é seguro voltar para o acampamento. Meninas, não há acampamento para voltarmos. Todo o nosso trabalho está arruinado. Pronto, Sweetie Belle, não te preocupes. Como? O nosso acampamento era tão bonito e esta gruta é tão... feia. Oh, não, isso não é verdade. Há beleza em tudo. Até estas pedras sem graça têm a sua graça. Se olharem de perto, podem ver bocados de ouro. E a forma como as luzes da fogueira dançam nas paredes da gruta. Sombras e luzes. Oh, é tão lindo. Sweetie Belle, alguma vez te contei a minha lenda preferida? Não, nem sabia que tinhas uma. O nome dela era Mistmane. Mistmane? Mas essa não é a velha feiticeira enrugada com a flor? Sim, mas sabias que ela era o unicórnio mais bonito de toda a Terra? Não. E o que é que lhe aconteceu? Bem, a Mistmane era uma jovem feiticeira bastante promissora. Era tão talentosa como bonita e generosa. Todos os póneis a adoravam e ficavam com saudades dela quando ela ia para a melhor escola de magia. Quando ela estava fora, ficou muito contente por saber que a sua melhor amiga, a Sable Spirit, foi coroada imperatriz. Estava ansiosa por regressar a casa assim que terminasse os estudos. Mas assim que chegou, ficou devastada com aquilo que viu. O que aconteceu aqui? Foi a Imperatriz. Ela obriga todos os póneis a trabalharem no palácio dia e noite. Assim não temos tempo para fazer mais nada. Isso não pode ser, eu conheço-a. Nunca faria isso. Mas era impossível negar o que estava diante dos seus olhos. A Sable Spirit tirava aos póneis tudo o que era bonito. Mas a Mistmane tinha a certeza que havia uma explicação para isto. Eu também iria pensar o mesmo se um pônei me dissesse que uma de vocês se tinha tornado má. Sim, eu não queria acreditar. Não sei, já vi como ficam quando não tomam o pequeno almoço. Estou a brincar, mas eu também quero respostas.
E então a Mistmane foi confrontar a sua amiga. Sable, és tu? Não me digas que não reconheces a tua velha amiga. Não, porque a minha amiga nunca obrigaria a família e amigos a trabalharem dia e noite neste palácio ridículo. Ridículo? O meu palácio é a pura representação da beleza. Qualquer pônei que aqui passe ficará maravilhado pela sua majestosidade. Para que serve um lindo palácio se só esconde a miséria dos póneis? A beleza é tudo. Tu ensinaste-me isso. O quê? Tu sempre foste a mais bonita. Conseguiste ir para a melhor escola de magia. Todos os póneis tinham saudades tuas. Todos os póneis te amavam. Eu admito que tinha ciúmes. Por isso tentei lançar um feitiço que me tornasse bonita. E podes ver como correu. Eu prometi que se não pudesse ter beleza, iria roubá-la. Não fui escolhida para ser imperatriz, sabes? Eu roubei. Tal como vou roubar tudo o resto. Não vou deixar que faças isso. Não vais deixar-me? Todos os póneis pensaram que o Sable Spirit tinha sido derrotado e foi assim. Mas a Mistmane sabia que podia fazer mais para ajudar. A beleza não é tudo, mas a Mistmane sabe que tem o poder de fazer os póneis sorrir. Ela fez um grande sacrifício para trazer o sorriso de volta aos rostos dos seus amigos e família, incluindo o rosto de Sable Spirit. Tu fizeste isto por mim? Mesmo depois de eu ter sido tão cruel? A Sable Spirit ficou tão comovida que jurou ser mais como a amiga em assuntos importantes. A partir de então, ela governou com bondade e compaixão. Apesar de ela ter desistido da sua beleza física, dedicou a vida a espalhar beleza por toda a Equestria. Sempre que para o que estão a fazer só para alegrar o dia de outro pónei fazendo algo bonito como dar flores, estão a seguir os passos da Mistmane. Acho que ela também é a minha lenda preferida. Estas moscaranhas não desistem. Mas o que é que elas querem de nós? Bem, quer queiramos ou não, também somos comida. E tenho aqui dentadas que provam isso. O que é que vamos fazer? Estão quase aqui! O quê? Agora aqueles insetos já não entram. E nós não podemos sair! Vamos todas manter a calma. Vou reacender a fogueira. Só temos de esperar até o enxame ir embora. Depois pensamos numa forma de sair. Quanto tempo é que isso vai demorar? Os ursos não vivem em grutas? Uau, escura luz, estás a focar-te nas coisas erradas. Então tu tens um plano? Quase. Eu tenho uma história. Deixa-me adivinhar. É sobre ti? Sim, praticamente. É sobre a minha lenda preferida, Flash Magnus. Não foi esse pônei que derrotou os dragões? Dragões? Grandes e assustadores como os Spikes? Oh, estes dragões são sem dúvida grandes e mauzões. Mas não muito assustadores. Podes sentar-te ao pé de mim se quiseres. Há muito tempo, antes dos Wonderbolts terem sido fundados, o Flash Magnus era um simples cadete na Legião Real. E a Legião precisava de
voar até à Terra dos Dragões para salvar os camaradas que se encontravam por lá. Mas à medida que se aproximava, os dragões atacaram! Tu disseste que não era muito assustador! Conta um, agora dá um bocadinho! O quê? Eu disse para aguentares um bocadinho. Prometo que vais gostar do final. Bom, como eu estava a dizer, Flash Magnus e a Legião Real tentaram passar pelos dragões. Mas os dragões não deixaram! Todos os túneis, retirar! Flash Magnus e mais alguns cadetes acabaram separados do batalhão. Ele conseguiu escapar, mas os dragões capturaram os amigos e levaram-nos para o covil. Comandante, temos de salvar os nossos camaradas capturados. Agradeço a tua lealdade, Flash Magnus, mas vai ser impossível passar por aqueles dragões. Nada vai resultar. O comandante tinha razão! É impossível derrotar os dragões! Mas podemos ser bem mais espertos. Comandante Ironhead, tenho a certeza que consigo ultrapassar os dragões. Se eles forem atrás de mim, vocês podem entrar no esconderijo e recuperar os nossos amigos antes deles regressarem. Estás mesmo disposto a correr esse risco, soldado? Sim, estou, comandante. Essa é uma decisão muito corajosa. Vais precisar de toda a ajuda possível. Este é o Netitas? O escudo à prova de fogo? Protegeu heróis legionários durante gerações e hoje tu mereces ter um soldado protegido pelo Netitas. Boa sorte, soldado. Ei, anda cá a apanhar, maldito de fogo! Se conseguires! Ei, anda cá a apanhar! Estou aqui! Enquanto o Flash Magnus voava corajosamente para se tentar salvar, o comandante Ironhead conseguiu recuperar os soldados. O Flash Magnus voou como o vento. Mais rápido que os dragões. Mas ele sabia que não podia continuar assim para sempre. Felizmente, ele tinha um plano. Direcionou os dragões diretamente para uma tempestade que a Legião tinha iniciado. Bastaram alguns relâmpagos para os dragões fugirem. O plano do Flash Magnus resultou! Uau! Gostei muito desse final. Eu avisei-te! Ele inspira-me sempre a ser mais corajosa e espetacular! Sim, realmente é parecido contigo. Pensem bem. Vá lá! Eu sou como ele! Ei, estão a ouvir? Eu não ouço nada. Exatamente! As mosca-aranhas foram-se embora! Já podemos sair! Ai! Oh, não! Temos de ver se dá para sair pelo outro lado. Ou seja, avançar ainda mais na gruta escura e assustadora? Scootaloo, não te esqueças da história. Tens de ser corajosa como eu e o Flash Magnus, ok? Estou a ouvir água! E se há água a correr, então? Pode haver uma saída. Ok. Em 3, 1, 2, Oh, mas quem diria? Encontramos um atalho para Winsome Falls. Nunca foram tão bonitas. bem, quase. Ah!
uma pena o acampamento não ter corrido como queríamos. Estás a brincar? Esta viagem é espetacular! A sério? Porque ouvimos histórias lendárias e partimos à aventura. Esperem, vocês as três querem ficar? É claro que queremos! Podíamos transformar aquelas árvores num belo abrigo. Podemos procurar uns troncos e ramos para ajudar a construir. E aposto que podemos encontrar mais bagas. Vamos lá!